Olha aí, galerinha do YouTube, galerinha que curte aí Parazi Maranhão, deixa eu falar uma coisa aqui pra vocês. Nós vamos fazer o seguinte, se nosso canal inteirar 100 mil inscritos, nós vamos gravar o Agora Bem Aí 9, tá bom? Nós vamos gravar o Agora Bem Aí 9, mas para isso o canal tem que estar com 100 mil inscritos. Então vamos lá, ajude nós a chegar aos 100 mil no canal Agora Bem Aí de Parazi Maranhão, para nós gravar um 9 para vocês aí. Não é não, Maranhão? Alô, galera maravilhosa, a todos nossos fãs e seguidores aí de tudo quanto é redes sociais, principalmente no YouTube, no canal Agora Bem Parazi Maranhão. É o seguinte, gente, nós precisamos bater a meta de 100 mil inscritos aí no canal Agora Bem Parazi Maranhão, no filme Agora Bem 8. Se você está esperando 9, ajude nós batermos a meta de 100 mil inscritos para que nós possamos lançar o Agora Bem 9. Dá teu recado aí, Tuxina! Um beijo do Maranhão para todos vocês! Olá, galerinha! Para vocês que assistem os filmes Agora Bem Aí de Parazi Maranhão, aqui quem tá falando é o Tuxina, que fez participação do filme Agora Bem Aí 8. Galerinha, vim aqui para falar para vocês o desafio dos inscritos. Se inscrevam lá no canal Agora Bem Aí Parazinho e Maranhão. Logo que a gente batermos 100 mil inscritos, iremos lançar o filme Agora Bem Aí 9.